sequência nós temos o segundo pilotão. O pré-2 apresenta Lampião e Maria Bonita. É a história do cangaço, na representatividade das professoras Adivânia e Cleide. O cangaço foi um fenômeno social que existiu no Nordeste entre os séculos 19 e 20. Os aplausos de vocês para Lampião e Maria Bonita. O terceiro pilotão traz a faixa Fandango, uma cultura do Rio Grande do Sul, que tem a organização da professora da Paz. Fandango é uma dança popular que teve origem do sapateado, foi adaptada no Brasil e hoje é uma tradição cultural do Rio Grande do Sul. Os aplausos de vocês para o grupo do Fandango. Veja aí os componentes do Fandango. No quarto pilotão, representado pelo primeiro ano, o Brasil e suas riquezas naturais, que tem uma organização da professora Gabriele. A riqueza natural brasileira abriga uma infinidade de espécies da fauna e da flora, uma variedade e quantidade expressiva de animais e de plantas, de água doce e salgada, de rios e de mares. Os aplausos de vocês para este pilotão representando o Brasil e suas riquezas naturais. Observem bem os componentes deste pilotão extraordinário. O quarto pilotão representando o segundo ano, traz como tema Carnaval, tradição brasileira. Uma organização da professora Elisângela e Wilma. O Carnaval brasileiro é uma tradição, é uma festa popular realizada em diversas localidades do mundo, sendo mais celebrada no Brasil em datas móveis. No Brasil, uma das grandes marcas do Carnaval são os blocos de rua, os desfiles das escolas de samba. Os aplausos de vocês para o Carnaval tradicional brasileira. Mais um pilotão, terceiro ano, festa de Parintins, cultura amazônica, que tem a organização da professora Vanessa, considerado como carnaval
do norte do país. A festa de Parintins é rica em regionalismo com suas lendas, danças indígenas e tem como protagonistas dois bois garantido e caprichoso e toda sua maestria e beleza. Os aplausos de vocês para a festa de Parintins, cultura amazônica. Vejam os componentes, os integrantes deste grupo. E agora nós temos a satisfação imensa de registrar em praça pública a banda marcial Josenildo de Oliveira. Esta banda marcial, Banjol, teve seu início no dia 1 de setembro de 2021, como princípio de realização de um sonho. É composta por 42 adolescentes que participam do projeto social Vinde a Mim, os pequeninos de Santa Terezinha, no Pernambuco. E a gente registra a presença da população de Santa Terezinha em praça pública. Muito obrigado aos guardas municipais. Obrigado pela ajuda. Obrigado pela presença. Obrigado, maestro, pelo excelente trabalho. Para a equipe da Escola José Paulino. Muito obrigado a toda a equipe. Muito obrigado mesmo a todos vocês que ajudaram, que contribuíram, que vêm em praça pública para prestigiar o nosso desfile cívico. Lindo, lindo. Temos mais um pilotão representando a festa junina, uma tradição do Nordeste brasileiro. A região Nordeste é rica, é belíssima em cultura nordestina. Eu tenho orgulho de ser nordestino. Cultura do Nordeste, que tem a organização das professoras Verônica e Josi. Vou contar neste cordel, dá gosto de relatar, sobre a festa junina, que é bastante popular. Na Europa ela surgiu e lá veio para o Brasil, para aqui se consagrar. No Nordeste brasileiro virou mesmo tradição, sempre cada vez mais forte, ganhou nova versão de uma festa pagã, foi transformada em cristã.
Esta festa foi marcada pela grande animação. Tem fogueira e milho assado, tem foguete, tem balão, tem quadrilha pra todo lado, shot, chachado e baião, relembrando o velho Gonzagão. Oitavo pilotão do Colégio Nova Conquista, formado pelos alunos de sexto, sétimo, oitavo e nono ano, representam aqui agora os estilos musicais brasileiros e tem uma organização das professoras Miranete, Mara, Alcione e Manuel. Os aplausos de vocês para o pilotão dos ritmos musicais brasileiro. Muito obrigado a você, Adalivan, com a sua presença, com o carro de som, para que a gente possa registrar e a sociedade aqui presente tome conhecimento. Muito obrigado pela presença da Polícia Militar.
pessoal está pedindo para afastar um pouquinho para que os outros pilotões possam se aproximar. Essa foi a melhor que eu, de todas que eu gostei.
Foi o que mais eu gostei.